Fala aí galera, beleza? Então, galera, a oficina lá do João Mendes, galera, é uma oficina nível 1 um. aqui em Sobral. Eu já andei em muitas oficinas, mas eu nunca vi uma oficina tão top como a oficina João Mendes, galera. A oficina João Mendes, galera, ela tem câmaras especiais para colocar cada carro isolando da poeira, da partícula, de tudo. São várias câmeras com os portãozinhos, ele abre, coloca o veículo dentro. Então você vê que é um cara que investiu em coisas boas para ter um ótimo trabalho. Não é aquela oficina de pintura e funilaria que você leva e é aberta, num galpão velho, ou toda bagunçada. É um negócio de primeiro mundo, galera, apesar de ser em sobral. Então eu recomendo vocês aí que tem um carro aí amassado, batido, quiser levar lá. Ele vai estar tá cuidando aí. Quando eu terminar esse capacete, galera, eu vou colocar mais algumas marcas, uns detalhes aqui para ficar mais bonito. Porque esse capacete é um capacete cabeção. Eu achei ele no lixo, galera. Então eu lavei ele, mandei estofar, limpei. E agora eu tô fazendo a pintura, que é pra poder ver se eu consigo deixar ele um pouco mais atraente, mais bonito, certo? Então eu sempre gostei de, de focar no ramo da Fórmula 1 e dos pilotos de Superbikes. Como o Valentino Rossi. Então eu, eu gosto, eu curto e, e faço na hora das vagas isso aqui para deixar mais bonito. Às vezes, um capacete simples, feio, você não gosta e você quer modificar, colocar umas marcas, um detalhe, você pode até estar tá fazendo isso aqui que fica legal, certo? Então, a, a minha parceria que eu tenho é a oficina João Mendes, que lá eles invernizam o capacete para mim, cobra um preço bom, mas eles são focados em, em trabalhar com carros. Então é uma oficina padrão de primeira linha. Com vários boxes. Dentro dos boxes, cada box tem uma pistola. Um profissional. Para cada carro que chegar separadamente. Beleza? Então valeu, galera. Valeu, tamo junto.